like there's no tomorrow. Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui com mais uma questão da Escola de Aprendiz Banheiro do concurso 2020. Essa prova é a prova amarela e a questão é de número 23. Na nossa playlist, essa questão está com de número 3. Então a questão diz o seguinte, ó. Para compor a tripulação de um voo, certa companhia de aviação dispõe de 5 pilotos, 3 copilotos, 4 comissários e 6 aeromoças. De quantos modos ela pode escalar uma equipe para um voo, sabendo que esse voo precisa de um piloto, um copiloto, 2 comissários e 3 aeromoças? Então tudo bem, galera, isso aqui nos lembra do princípio, né? Princípio fundamental da contagem. Princípio fundamental da contagem. O que é o princípio fundamental da contagem, galera? É nada mais, nada menos do que uma técnica, né? Uma técnica que ajuda a gente a calcular maneiras, né? E tanto maneiras, né, de tomar decisões, como de combinar determinada coisa. Beleza? Então nós temos aqui o princípio fundamental aqui da contagem. E nesse princípio fundamental da contagem, galera, existem também outras situações de fazer essas escolhas, né? Das maneiras que nós temos que tomar e agrupar. Então, nós temos o seguinte, ó, como na questão fala que nós temos 5 pilotos, ó, de cara, a gente já pode tomar aqui, saber quantas escolhas nós podemos fazer com relação a esses 5 pilotos. Se nós temos 5 pilotos, galera, nós podemos tomar apenas uma ação, beleza? Que é o quê? De escolher um piloto dentro dos 5. Ou seja, eu tenho 5 possibilidades de escolha desses 5 pilotos. Então, beleza. Com relação agora os 3 copilotos, beleza? Os 3 copilotos, nós temos aqui a mesma coisa. Nós temos 3 possibilidades de escolha. Então, nós temos 3 possibilidades de escolha de copiloto. Tudo bem, galera? Por quê? Porque ele está querendo só um, tá vendo? Aqui, ó, para montar a equipe, né? Ele precisa apenas de um piloto, beleza? E um copiloto. Então, dentro dos 5, eu posso escolher um, ou seja, eu tenho 5 possibilidades de escolha de piloto e também 3 possibilidades de escolha de copiloto, porque também só quer um. Agora é o seguinte, galera, nós temos aqui, ó, nós temos aqui 4 comissários, ok? 4 comissários. Só que para montar essa equipe, eu preciso de 2 comissários, beleza? Ou seja, eu tenho que fazer uma combinação desses 4 comissários pegando 2 a 2. Ok? Da mesma forma, é aqui só as aeromoças. Por quê? Porque eu tenho 6 aeromoças. Beleza? E eu quero agrupar 3 a 3. Não sei se vocês se lembram, existe uma formulazinha que é a forma de combinação. Beleza? Você quer combinar certa quantidade de coisas em determinada quantidade de grupo, de elementos de um grupo. Então o que é que você faz? Ó, vamos supor, você tem aqui uma combinação de N elementos para PAP, beleza? Ou seja, essa fórmula aqui nos dá o seguinte, que nós vamos poder combinar da seguinte forma, N fatorial dividido aqui, ó, por P fatorial, que multiplica N menos P fatorial. Sabendo que fatorial é nada mais, nada menos do que a multiplicação, né, decrescente dos valores. Vamos supor, se eu tenho aqui 5 fatorial, isso aqui é a mesma coisa de 5 vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. Então, um fatorial nada mais, nada menos que isso. Então, beleza. Então, a gente já entendeu isso aqui, né? Em relação aos pilotos, que nós temos que escolher um. Entendemos também dos copilotos, que nós temos que escolher um. Agora, vamos entender isso aqui. Como eu tenho, galera, a quantidade de aeromoças, que são 4 aqui, ó. Aqui, ó, são 4 de comissários, né? A quantidade de comissários são 4. Eu quero agrupar em 2 a 2. Ou seja, o meu N aqui vai ser 4 e eu quero agrupar 2 a 2. Então isso aqui vai ser a combinação de 4 agrupando 2 a 2. E com relação aqui às aeromoças, nós temos aqui 6 aeromoças e eu quero combinar, né, os 6 tomados 3 a 3. E aqui é só a gente substituir, galera. Beleza? Então, pelo princípio fundamental aqui da contagem, que na verdade nós vamos utilizar aqui o princípio multiplicativo, nós vamos ter que isso aqui, né, a quantidade, né, de maneiras que nós podemos
fazer essa equipe vai ser 5 vezes 3, vezes a combinação de 4, 2 a 2, vezes a combinação de 6, 3 a 3. Nós apenas temos que saber aqui, ó, o valor dessas combinações. Tudo bem? Eu vou fazer aqui embaixo, ó, combinação de 4, 2 a 2 vai ser o quê? Vai ser fatorial de 4, dividido aqui, ó, pelo fatorial aqui de P, que vai ser 2, fatorial, vezes N menos P, ou seja, 4 menos 2, que vai ser 2 fatorial. Então, isso aqui vai dar o quê? Combinação de 4 vezes a 2 vai ser o quê? Isso aqui é a mesma coisa, né? De 4 vezes 3 vezes 2 fatorial, dividido aqui por 2 fatorial, vezes 2 fatorial. A gente pode cancelar aqui os fatoriais aqui, ó. Fatorial de 2 é o quê? 2, né? Porque é 2 vezes 1, né? Então, 4 dividido por 2 vai dar 2. Então, 2 vezes 3 vai dar 6. Então, combinação de 4, 2 a 2, é igual a 6. Na verdade, é, galera. Ó, vamos aqui analisar aqui. Ó. Vamos supor, você tem 4 comissários. Tem o comissário 1, o 2 e o 3 e o 4, beleza? Aí você quer combinar 2 a 2. O que você pode fazer? Combinar 1, 1, 2, 1, 1, 3, 1, 1. O 4, beleza? Depois você pode combinar o que? O 2 com 1, já tem, né? O 2 com 3 e o 2 com 4, tá vendo? Depois você pode combinar o que? O 3 com 1, já tem, né? O 3 com 2 já tem, o 3 com 4, né? E o 3 com 4. Só isso nós temos, não podemos combinar mais nada. Então nós temos aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, exatamente aqui. Então, nós temos aqui, ó, que combinação de 4, 2 a 2 é 6. Agora, vamos fazer aqui, ó, combinação de 6, 3 a 3, beleza? Assim, a mesma coisa, ó. Isso aqui vai ser igual a 6 fatorial, dividido aqui, ó, por 3 fatorial, sobre 6 menos 3 vezes 3 fatorial, beleza? Então, aqui você pode fazer o seguinte, ó, que é 6 vezes 5 vezes 4, vezes 3 fatorial, porque eu quero cancelar aqui embaixo, não é isso? 3 fatorial, dito 3 fatorial, cancela aqui, beleza? Com esse fatorial. 3 fatorial, galera, é a mesma coisa de 3 vezes 2 vezes 1, que dá 6. Então, eu posso cancelar aqui, ó, esse com esse. E 5 vezes 4 é igual a 20. Então, nós temos aqui que 6 fatorial, combinação de 6, 3 a 3, é igual a 20. Beleza? Então, agora é só substituir, galera. Então, nós temos o seguinte, ó, que pelo princípio multiplicativo aqui, né, nós temos que é 5 vezes 3 vezes combinação de 4, 2 a 2 é quanto? 6 vezes 20. Então essa é a nossa resposta. Então 5 vezes 3 dá 15, vezes 6 dá 90, vezes 20 dá, aqui nada mais nada menos do que 1.800. O gabarito aqui, ó, é a letra C. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar aí o sininho de notificação, ok? Deixar aquele like. Muito obrigado e até a próxima.